No Vale do Mucuri, mais uma ação policial foi realizada para conter a escalada de violência. O objetivo é dar paz à população após uma semana de crimes, como homicídio e tráfico de drogas. É, é. Trata-se da operação Força Total em Toflotona. Ah, nossa equipe acompanhou lá. Põe a reportagem aí, 10, pode balançar. As equipes partiram do batalhão no bairro São Jacinto para cumprir ordens de prisão de foragidos. Nas ruas de vários bairros, as pessoas foram abordadas. No bairro Viriato, a Blitz foi montada próximo a um conjunto residencial. Operação Saturação é uma ação em nível nacional das Forças de Segurança Pública, uma ação integrada para dar tranquilidade em nível nacional. Mas em Teoflotone é o momento em que a população também se sente mais segura, com mais policiais nas ruas. O Major Brandt diz que as equipes se posicionaram em todo o perímetro urbano da cidade. Todas as áreas serão. É... Alcançadas pelos serviços que estão sendo lançados agora com essa operação. Nós não temos nenhuma área em especial que irá sofrer uma repressão policial ou uma atividade de prevenção. Na realidade, o numerário de efetivo que nós lançamos vai alcançar toda a cidade. Na semana passada, duas pessoas morreram assassinadas em um posto de combustíveis no centro da cidade. Jorge Augusto foi executado por engano. Também na mesma semana, Ivo Rodrigues morreu ao reagir à abordagem da PM nesse posto de combustível. Nesse barracão no alto do Indaiá, uma mulher foi morta e queimada após briga com parentes. Com mais uma ação preventiva, o major diz que a polícia tranquiliza a população. Nós estamos com alguns eventos que ocorreram em datas anteriores né e para demonstrar à comunidade que nós estamos preocupados com esses problemas. Né? E estaremos impulsionando os nossos serviços para alcançar os resultados positivos que nós almejamos. A polícia espera ajuda nas ações de prevenção com informações anônimas de acordo com o policial. Precisamos é que a comunidade, conhecendo de pessoas que estão foragidas da justiça, que façam essa denúncia através do trigígito 181, né? um canal aí de aproximação com a comunidade, em que aquelas pessoas que irão denunciar não precisarão, em momento algum, se identificar, que denunciem essas pessoas foragidas, que denunciem locais de cometimento de crime, que denunciem locais de cometimento de tráfico, dentre outras situações que vão de encontro à legislação.